quem ama, cabe somente um amor. Se seu coração tem dois, diga logo, por favor. Não quero ser enganado, amor não é brincadeira. É melhor sofrer agora que sofrer a vida inteira. Eu quero amor, eu quero amar, eu só não quero é amanhã ter que chorar. Eu quero amor, eu quero amar, eu só não quero é amanhã ter que chorar. Outro amor, fale agora enquanto é tempo. Eu não quero amar ninguém que tem outro no pensamento. Tem um ditado que diz: você deve ter ouvido, quem na vida muito escolhe acaba sendo escolhido. Eu quero amor, eu quero amar, eu só não quero é amanhã ter que chorar. Eu quero amor, eu quero amar, eu só não quero é amanhã ter que chorar. Eu quero amor, eu quero amar, eu só não quero é amanhã ter que chorar. Eu quero amor, eu quero amar, eu só não quero é amanhã ter que chorar. Com essa moda, e eu quero amor, eu quero amar e não quero chorar. Estamos começando mais um programa da Linda Leno. A gente já estava com bastante saudade, mas já estamos aqui para atender aqueles pedidos que vocês fizeram nos programas anteriores. Nós estamos aqui para atender, hein? E a partir de agora, muito sucesso irão rolar aqui nesse palco abençoado. Tudo bem? Verdade. E mais uma vez nós estamos aqui no Farid Abreu. Farid Abreu, né? Centro de Tradições e Cultura Goiana. Mas o irmão dele é um doce de pessoa. Né? É, a família que sempre que a gente passa por aqui, a gente vem aqui, a gente sente em casa, né, Dani? A maior confiança que a gente tem. Estamos aqui na simplicidade, né? Tudo assim na antiguidade, cara. É difícil você ver. Que relembra, né, as coisas boas. Lá de trás. Tudo que já passou na vida, quando a gente era criança, quando não existia nós ainda. É verdade. Tem tudo aqui, né? Vamos falar de supermercados Três Amores. Este sim é certeza de boas compras. Hoje, nós podemos dizer que o supermercado Três Amores não é mais um supermercado. Já existe duas, nós sabemos, de uma terceira que está surgindo aí. Então, a primeira está ali no Condomínio das Esmeraldas. Goiânia, né? Com um hortifruti completo, açougue, panificadora. Enfim, o que você quer de um bom supermercado é Três Amores. E a segunda loja está no Parque Trindade 1, bem próximo ao Parque Ateneu, no município de Aparecida de Goiânia. E tá vindo o terceiro. Exatamente, é supermercados Três Amores. Este agora, sim, é certeza de boas compras. Agora, Darlene, não importa o horário, Darlene. Você está com vontade de comer, a barriguinha está doendo. Sim, o estômago doendo. Como é que faz, hein? Ah, você vai lá no Ponto do Sabor. Não precisa, ligando também, entrega? Entrega. Na hora? Me parece que é no raio de 15 quilômetros, então algo é quase assim. Goiânia toda. Entrega rapidinho para você, olha. Ponto do Sabor. Sanduíche. Que coisa boa, hein, rapaz? Fica na Luiz de Matos, com a Avenida dos Alpes, no Setor União. Setor União. Mas é bom demais da conta, senhor. Ô, Darli, vamos trazer um trio para cantar para nós? Vamos. Esse trio é espetacular, viu? É muito bom. E a gente aproveita para abraçar todas as pessoas, todos os
dirigentes aí da Rádio Terra, Lázaro Santos, né? E no programa anterior a gente falava dos piqui de Goiás. Isto. E tem ali um cowboy country, né? Ah, sim. Que manda muito bem o Lázaro Santos, viu, os meninos? Essa turma aí. É sucesso, né, cara? É bom demais. Piqui de Goiás, mais uma vez, um abraço para você. A gente ama muito vocês, tá bom? É. Beleza. E vamos trazer para cantar para nós daqui e para vocês daí. Trio Pancadão! Machucando o coração, a saudade do berrante ecoando pelo sertão. Adeus, minha mula, pai, adeus, adeus, meu alazão. Adeus, tempo que passou, adeus, adeus, poeira do chão. Adeus, minha peonata, adeus, adeus, tempo passado. No expresso boiadeiro, eu sozinho levo meu gado. De caminhão, mas comigo fica sempre, machucando o coração, a saudade do berrante ecoando pelo sertão. Adeus, minha mula, vai, adeus, adeus, meu alazão. Adeus, tempo que passou, adeus, adeus, poeira do chão. Pancadão! Aí é pancada! Tudo bem, meu Paulo? Tudo bem. E aí, como é que vai vocês? Sucesso, hein? Que coisa boa! Olha o Raí aqui, cara. Fala, meu um querido. Abração, meu jovem. Tudo bem com você? Sucesso pra vocês, hein? Tudo bem com vocês, né? Do outro lado. Vou pegar na mão sua, Ana Paula, meu querido Ferreira. Maestro. É, Ferreirão. Estamos felizes, né, de retornar aqui com os nossos amigos. Demorou, sua. Demorou demais, caramba. Não, é bom, mas faz muita falta pra gente, né? Não, mas agora nós... E pra você ir de casa também, né? Mas o show é muito, é graças a Deus, tá certo, né? É verdade, né? Graças a Deus começou, né, novamente. É. Show, né, pra todos os artistas. Pois é, sua, melhorou muito. A gente só tem que agradecer a Deus, né, É verdade, viu, Ana Paula? Então, Raí... É, fiquei sabendo que você estiver também em Campestre, nas andanças por aí, grande sucesso também, né? É, nos shows. Estamos aí pelejando, tentando. Bom demais. E essa moda, vocês regravaram, ficou muito bonita, né, rapaz? Foi, graças a Deus. O Expresso Boiadeiro. De regravar essa música. É, composição do Zé Maria. Eu nunca esqueci, viu, Darli? Eu amo essa música. É linda, a gente canta ela nos shows. Você sabe que o Darli vai regravar ela agora? Tá na ponta da agulha. Não, porque a gente gosta de cantar ela, sabe? E eu faço essa parte sozinho, como sou segundeiro. Eu sou de segunda, né?
Então eu faço segunda e aí o Dali, não, Dali, vamos gravar ela que você faz a primeira dela na segunda. É. Eu falei, então, beleza. E, não, Ana Paula, o mais interessante é que eu me recordo com muito carinho do Venâncio, né? Exatamente. Ele sempre fala, você é do meu amigo Zé Maria. Ô, Ana Paula, e como é que tá a agenda de show? Quer anunciar alguma coisa? Falar das redes sociais, telefone, pode falar. O Ferreira tá lá, não, nem ouviu a voz do maestro, cara. Fala. Tudo bem, Ferreira? Fala, querido. Tamo aqui, ué. Ah, então, beleza. Firme. Eu sou firme, fã pé na estrada. Você sabe disso aí, né? Somos fã de você, viu? Eu que sou fã de vocês. Obrigado. Nossa Senhora, obrigado. Muito obrigado. Deus abençoa. Amém. Hein, Darli? É. O Ferreira não precisa falar. É. A acordeon fala por fala ele. Fala por ele também. Ana Paula, pode falar a respeito agora das redes sociais? Você tudo. Pelas redes sociais. E telefone. Quem tem a gente? Quem não tem, né? Só entrar lá, Trio Pancadão Sertanejo, no Instagram, @ Trio Pancadão Sertanejo, Facebook, Trio Pancadão Sertanejo. Fácil demais. E no YouTube também. Nossa, mas é fácil, hein? Trio Pancadão Sertanejo. Escreveu lá, já tá. E no telefone, como é que faz? Telefone é com Laí, fala aí. É bem facinho. É. 629-9444-3024. Fácil de decorar. Ou 9853-2232. Bom também. Agora, quem ajeitou esse nome de Pancadão para vocês? Muito bem, rapaz. Trio Pancadão Sertanejo. Foi o nosso querido Lázaro. Eu sabia mais ou menos, porque o Lázaro é um grande conhecedor da música. Trio Pancadão, olha, muito obrigado pela presença de vocês aqui. Nossa, tá? E se vocês quiserem contratar esse show, é sensacional. Isso. Olha, é um showzaço. Você vai vibrar com as modas que eles cantam. É muito bom, mas bom demais. Vale a pena você contratar. Os telefones já estão aí, dá uma ligadinha e vocês só vão ganhar com isso daí, tá bom? Beleza. E muito obrigado mais uma vez ao Trio Pancadão e vão encerrar a participação cantando mais ou menos assim. E volte sempre, menino. Valeu. Sucesso. Desesperado, cheguei na beira do rio. Meu amor já viajava, embarcado num navio. Me acenava um lenço branco e no azul das águas sumiu. Meu amor levou saudade, paixão ficou para mim. Azul das águas, eu fiquei com a mágoa de um amor sem fim. A fita estava escrito com um letreiro contando: você vai ficando triste, eu também me vou chorando. Fique com esperança, qualquer dia estarei voltando. Meu amor levou saudade, paixão ficou para mim. Azul das águas, eu fiquei com a mágoa de um amor sem fim. Casarão Goiano.
Empório Lanchonete e Restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário. E nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. THD retífica em motores diesel, etanol e gasolina. Especializada em máquinas pesadas e leves, além de injeção eletrônica e toda a linha diesel. Profissionais treinados com muitos anos de experiência, além de assistência 24 horas. THD retífica em motores. Avenida Consolação 2348, Vila Santa Rita. Fones 62-3287-8336 e 3920-1830. Sanduicheria Ponto do Sabor. Sanduíches, cremes, porções de batatas, frango, almoço executivo, além da entrega mais rápida da cidade. Fone 62-3247-6844. Sanduicheria Ponto do Sabor. Avenida dos Alpes, número 1150, Setor União. Instagram, @sanduicheria.dosabor. Não importa a marca ou o modelo do seu carrão, a Mercado Importes tem o maior estoque de peças e acessórios originais importadas. E o melhor, tudo pelo menor preço e as melhores condições. Mercado Importes, Avenida das Bandeiras, Vila Mauá. Estou aqui em uma das lojas Supermercados Três Amores, no setor Condomínio das Esmeraldas, Goiânia. Uma loja completa em açougue, hortifruti e padaria. Nós também temos a segunda unidade no setor Parque Trindade 1, em Aparecida de Goiânia. Venha vocês conhecer as nossas lojas. Supermercado Três Amores, esse sim, certeza de boas compras. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO 040, Setor Garavelo. Fone 3288-1035. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Mauricar, mecânica em geral, seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros, total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia, telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Já estamos de volta com o programa da Linda Leno. Deixa eu te falar aqui. Trio Pancadão, bom, hein, cara? Bom absurdo. Mas muito bom. Me surpreendeu pra caramba. Muito rapaz. Bom. Só um moldão pra cima, que coisa boa, hein?
Bacana demais da conta, viu, Eduardo? Muito bom. Olha, obrigado pela sua audiência, muito obrigado mesmo. Você que está sempre sintonizado no programa da Lida Leno, muito obrigado. E continue nos assistindo. Isso é uma honra para nós, nós temos o maior prazer. Liga para a gente, manda um zap, que a gente vai falar teu nome aqui, mandar um abraço para você, tua família. E vamos registrar a presença do nosso telespectador, grande amigo Amaral. Isso. Ele e a esposa que estão lá no São Domingos. É. Né? Enfim, o Zé Neto também, a dona Dalila, toda certo. A família que estão aí na região do Maracanã, o Joãozinho da Ferragista e também da Agro 070, nosso amigo Marquinho, a Ju, enfim, isso. Toda a família. Vamos trazer essa dupla para cantar para eles? Aí tem que ser, né? Vamos. Como é que faz? É nossos queridos amigos, grandes intérpretes de Trindade. Para o programa da Lida Leno e para o Brasil inteiro. Nil Marcos e Cristão. Não foi falta de avisar, pra você não me deixar voar. Agora o seu passarinho não voa sozinho, tem romance no ar. Eu vivia em uma gaiola, meu cantar era de solidão. Hoje estou livremente voando, pousando nos braços de outra paixão. Você acabou de perder o seu passarinho de estimação. O que eu não tinha dentro da gaiola, encontrei um banquete fora da prisão. Eu estou vivendo com bando, meu instinto é voar e cantar. Pode esquecer o seu passarinho, encontrou um ninho e não vai mais voltar. Pode esquecer o seu passarinho, encontrou um ninho e não vai mais voltar. Foi falta de avisar, pra você não me deixar voar. Agora o seu passarinho não voa sozinho, tem romance no ar. Eu vivia em uma gaiola, meu cantar era de solidão. Hoje estou livremente voando, pousando nos braços de outra paixão. Você acabou de perder o seu passarinho de estimação. O que eu não tinha dentro da gaiola, encontrei um banquete fora da prisão. Eu estou vivendo com bando, meu instinto é voar e cantar. Pode esquecer o seu passarinho, encontrou um ninho e não vai mais voltar. Pode esquecer o seu passarinho, encontrou um ninho e não vai mais voltar. Que beleza! Capaz! Eu fiquei parado no tempo aqui, cara.
Mas que moda bonita, rapaz. Bonita. De quem é essa letra? Do Luiz Rosa. Do Luiz, Darley. Vamos falar agora a respeito da tua festa. Da sua não, da nossa festa da sua festa aí, né? Aí. É. Gente, é o seguinte, eu já vim aqui para convidar. Vem para o Bridgestone. Não, você não vem para convidar, você vem intimado. Vamos lá, porque é ao vivo lá, no programa, da audiência, do tamanho que tem. Eles vão ficar até sem jeito. Aí o Dali falou assim: rapaz, a data não vai dar, dia 14, é dia 21. É porque nós temos um compromisso dia 15, né, Dália? Dia 15 nós temos um compromisso. Graças. Mas dia 21 está aberto, se Deus quiser, a gente vai estar lá. É no domingo também. Seguinte. Gente, a grande festa é a 15ª edição. Isso. Da Festa das Mães. A gente realiza ela ali no setor Ponta Galera. É uma festa com sorteio de brindes. Tem muitos brindes. E eu apresento essa festa lá em estilo sertanejo. Eu venho buscando os meus irmãos, como o Dali e Darleno, que vai lá, doa o tempo deles, né? Eu sei que o cachê desses meninos aqui, graças a Deus, né? Vai cantar, tem cachê alto, mas nunca falou, não tem dinheiro. A nossa festa não tem dinheiro. Não, e não é só nós, vai muitos artistas lá da mesma forma, né? Então eu agradeço a vocês de coração, que já tem já uns anos aí que vocês me ajudam, né? E os meus amigos também, vai estar lá muita dupla sertaneja e a gente conta com a presença de todos vocês, tá? E não é só do setor Ponta Grana, a festa é realizada lá no setor Ponta Grana de Trindade, tá? Mas lá vem gente de Santa Bárbara, Anicuns, Rui Barba, de vários locais. São Luís, Montes Belos, de muitos lugares. De muitos locais. Por quê? A mamãe, eu vou falar um negócio para vocês. Sim. Às vezes ali tem mãe que nunca puderam ver e ouvir. Ouvir tudo bem, mas ver o Darli Darmento cantando ao vivo. Isso é verdade. Ah, pensou, rapaz? Vamos estar lá. As pessoas não conhecem, não sabe, nunca viu a cara de vocês, mas sabe a Carta Fechada. Né? E sabe muitas outras músicas de vocês. É a oportunidade que uma mãe tem para chegar perto de um palco, chegar perto de grandes artistas, né? Como a gente leva ali. E quem gostar da dupla Darli Darmento, pode ir lá que nós vamos autografar para vocês. Isso. Muitas lembrancinhas, né? Leva CD. CD? Leva CD. Que dia que é a festa? Elas gostam demais. Dia 21 de maio. É o terceiro domingo de maio. A gente não faz ela no Dia das Mães para não colidir com isso. A festa dos prefeitos. Familiares, né? Familiares. Tá certo. Os artistas estão tudo com show, a gente tá com agenda. Verdade. Os outros que eu convidei, tudo falou, Muriçoca. Dia das Mães não tem como. Falei, mas eu não faço no Dia das Mães justamente por isso. Tá certo. Ô Cristão, você tem algum recadinho, alguma coisa? Retifa a solução diesel. Está nos ajudando muito o Neumarco Ciclistone. E com certeza vai ajudar o Dali e Darlene, muitos certeza. Outros artistas do estado de Goiás. Solução. Seu motor deu problema, é ridículo a solução disso. É com ele. Aí eu quero estender também mais agradecimento, agradecer vocês, agradecer aos sertanejos. Eu quero agradecer a minha deputada, a nossa deputada federal, Flávia Moraes. Quero agradecer a você, doutor George. Isso. Quero agradecer a você, Fernando Batista, por estar montando a estrutura para nós. O Coró, um grande abraço. E, enfim, lá em Anápolis. E a minha família, que sempre me apoiou. A minha filha, né, que é uma das locutoras, está sempre ali firme. Bom também. Olha, eu sou... Um abraço para o Coró, lá em Anápolis. E para o Geraldino Cultura em Aparecida de Goiânia. Olha, a gente não vai falar a quantidade de artistas que vai estar lá, mas... No mínimo, 20 atrações vai estar. Verdade, no mínimo. Vamos encerrar a participação do Nil Marcos e Cristone, cantando a moda do nosso grande amigo Neuzi Bragança e da Carminha Pantarotto. Abraço, gente. Sucesso. Obrigado. Mais uma moda boa. Sem fazer nada, me senti pegando a estrada e voltando pro sertão. Já era noite, me sentei lá no terreiro, como faz o seresteiro quando pega o violão. Ali sozinho, remoendo meu lamento, me vaguei nos pensamentos sem tirar os pés do chão. Olhei pra cima, vi o céu todo estrelado. Comecei a lembrar do gado, do meu tempo de peão.
esquece, relembrando os companheiros, depois de tantos janeiros, trabalhando vida fora. Agora vejo na abóbada do céu, conduzindo o plantel, os peões que foram embora. É uma fogueira a queimar, clareando as pousadas. Em cada raio um peão riscando o céu, chega a ouvir o troféu de um tangeiro, de uma boiada. E nas pastagens da minha imaginação, em cada constelação existe uma invernada. E a lua branca no firmamento divino clareia meu desatino. Não sou mais peão de estrada. E de repente, no estalo de um trovão, assustou meu coração, fez molhar os olhos meus. Aquele banto era um anjo que chorava, e o barulho que assustava era o pregante de Deus. Aquele pranto era um anjo que chorava, e o barulho que assustava. As lojas Supermercados Três Amores, no setor Condomínio das Esmeraldas, Goiânia. Uma loja completa em açougue, hortifruti e padaria. Nós também temos a segunda unidade no setor Parque Trindade 1, em Aparecida de Goiânia. Venha vocês conhecer as nossas lojas. Supermercado Três Amores, esse sim, certeza de boas compras. Sanduicheria Ponto do Sabor. Sanduíches, cremes, porções de batatas, frango, almoço executivo, além da entrega mais rápida da cidade. Fone 62-3247-6844. Sanduicheria Ponto do Sabor. Avenida dos Alpes, número 1150, Setor União. Instagram, @sanduicheria.dosabor. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Mauricar, mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 62-99623-1710. Mauricar. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento: areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada, GO040, Setor Garavelo. Fone 3288-1035.
THD retífica em motores diesel, etanol e gasolina. Especializada em máquinas pesadas e leves, além de injeção eletrônica e toda a linha diesel. Profissionais treinados com muitos anos de experiência, além de assistência 24 horas. THD retífica em motores. Avenida Consolação 2348, Vila Santa Rita. Fones 62-3287-8336 e 3920-1830. Casarão Goiano. Empório, lanchonete e restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário. E nos finais de semana, a Fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Não importa a marca ou o modelo do seu carrão, a Mercado Importes tem o maior estoque de peças e acessórios originais importadas. E o melhor, tudo pelo menor preço e as melhores condições. Mercado Importes, Avenida das Bandeiras, Vila Mauá. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai... Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Já estamos de volta com o programa Dali Daleno. E o programa está mais quente do que fervendo, viu, Daleno? Verdade. Mas mimou, hein, cara? Mais quente que fervendo. É. Olha, gente, que nós, Dali Daleno, todos os artistas, agradecemos muito a sua audiência. Muito obrigado. E continue nos assistindo todos os finais de semana, vocês já sabem, né? Um abração também para o nosso grande amigo, o Aguiar, né, Daleno? Lá da TV Aguiar. Em Pouso Alegre, Minas Gerais. Então a gente manda um carinho especial para vocês também de Minas e do mundo inteiro, que sempre está retransmitindo o nosso programa de lá, né? TV Aguiar, esta sim é boa demais. Essa é aqui, hein, em Minas Gerais. Ô Darli, vamos chamar um caboclo, amigo do Darli Darleno. E ele canta para Cristo, canta para você e para nós daqui. E é a primeira vez do programa. É, exatamente, é animadíssima a canção dele. Nosso querido Vilmar McLaren. Vem aí. Batendo a mão, batendo o pé, eu estou firme em Jesus de Nazaré. Batendo a mão, batendo o pé, eu acredito no poder da fé. Nesta igreja o fogo vai descer, Deus vai mandar poder, vai mandar unção. O inimigo já foi derrotado, ele está queimado pela oração. Batendo a mão, batendo o pé, eu estou firme em Jesus de Nazaré. Batendo a mão, batendo o pé, eu acredito no poder da fé. Crente tem fogo, fica parado, são sempre animados na congregação. A alegria vai tomando conta, a gente não se dá conta de tanta emoção. Batendo a mão, batendo o pé, eu estou firme em Jesus de Nazaré. Batendo a mão, batendo o pé, eu acredito no poder da fé. Música.
Santa Igreja tem grandes pastores, tem adoradores como então são. Aqui Jesus está sempre presente, não há quem não sente a paz no coração. Batendo a mão, batendo o pé, eu estou firme em Jesus de Nazaré. Batendo a mão, batendo o pé, eu acredito no poder da fé. Batendo a mão, batendo o pé, eu estou firme em Jesus de Nazaré. Batendo a mão, batendo o pé, eu acredito no poder da fé. Batendo a mão, batendo o pé, eu estou firme em Jesus de Nazaré. Batendo a mão, batendo o pé, eu acredito no poder da fé. Batendo a mão. Vilmar! McLaren! Tudo bem, Vilmar? Que coisa tudo boa. Tudo em paz, sim. Completar esse caboclo aqui, pra cara. Você, esse caboclo é bom demais, eu moço. Eu vou pra você, viu? A minha mãezinha lá no estado de Porá, eu creio que ela está muito feliz hoje, né? É claro. Eu estou do lado do meu amigo Darleno, da dupla Darli e Darleno. Rapaz, beleza. Você sabe que eu escuto vocês desde pequenininho, não é porque vocês é velho, olha, vocês começaram cedo. É claro. A gente era todos nós criança. Temos história, inclusive você, né? Temos você começou aí também no secular. Comecei no secular, já enturmou aí no início do Leandro Leonardo. Estamos com o Amado Batista, Cezé, o Bruno e Marrone, essa galera, inclusive o tecladista o Maxwell, tocavam junto na noite, tudo, mas aí Jesus me quis do outro lado. Falei, rapaz, você vai cantar aí pra mim. Aí eu tô aqui hoje já. Qual o melhor caminho? Pra mim é Jesus. Então pronto. É o melhor caminho. Você escolheu o melhor caminho. É. Acho que eu escolhi a melhor parte, viu, Davi? Verdade, tá certinho. Mas nós queremos muito, assim, agradecer pela sua presença em nosso programa. Quero mandar um abraço pro meu patrocinador lá, fazer um merchandising aqui no seu isso, programa. Não tem problema, é não. Líder de audiência que eu sei disso, é um sonho de eu estar aqui, eu estou aqui realizando o meu sonho e de muita gente. E o sonho nosso de tê-lo aqui. O pessoal tá aqui. Falava assim, McLaren, por que você não canta no Darli Darleno? Falei, rapaz, no momento certo, na hora certa, eu vou estar lá no Darli Darleno. Chegou. Eu disse que não caiu uma folha, se não for da vontade verdade. De Deus. Claro. Quero agradecer aqui os meus patrocinadores, o pessoal lá do Atacadão das Lentes, isso. O Ribas, a doutora Ana Rita Freitas, que é uma das melhores optometristas do Brasil, está comigo lá ombreando o nosso programa. O Gilmar da Innovalog também está patrocinando o nosso programa e o projeto social que eu tenho lá no Morada Sol para tirar o jovem das drogas, da rua e se tornar cidadão ou virar atleta. Que então, coisa boa! Que coisa boa! E aí eu mesmo que dou aula, que faço tudo direitinho, é um projeto social, uma família lá. Eu, para lembrar, eu já fui atleta profissional, corri várias maratonas aqui e fora de Goiânia e algumas internacionais também. Sim. Então, assim, estamos trabalhando para Jesus dos dois lados aí, tá certo? Gente, é uma vida que esse homem tem, ele é uma das pessoas bastante conhecido em todos os meios, né? E agora homem de Deus também. E a gente fica muito satisfeito da presença dele aqui em nosso programa. E vocês estão conhecendo um pouquinho. Que é coisa boa. É só entrar lá na rede social, lá, né? É Vilmar McLaren Oficial. E isso. Coisas da música, coisa do programa, do esporte, muita coisa lá, né? Bacana. E para mim, eu já estou muito honrado de estar do lado dessa dupla aqui, que toda vida, você sabe, eu tenho uma grande admiração pela dupla. Falar que vocês fazem sucesso é chover no molhado, né? Tem uma música carta que eu vou falar a verdade pra vocês. Vocês começam a cantar essa música que fez sucesso há muitos anos e até hoje. Graças a Deus. A música boa, ela não fica velha, a música boa. Ela sempre está em palco. A gente tem muito que agradecer, não só assim, a nossa cabeça, minha e do meu tio João Alves, né, que hoje está com Deus também. Nós escrevemos essa música carta fechada e desde quando a gente gravou ela, em 80. Nós gravamos essa música, é sucesso até hoje. A gente agradece a Deus e você que gosta da boa música sertaneja. E a gente canta com muito carinho. Todos os shows nossos, é duas, três vezes que a gente canta essa moda. E a gente canta satisfeito, porque é uma coisa, nós estamos aqui na terra para agradar o próximo, não é isso? Com certeza. Tá certo? E é uma coisa muito bem colocada, sobre as tuas palavras. Você é muito sábio para colocar as palavras, né? Ainda mais que vai estar muita gente assistindo pela sua audiência, né? E eu quero, só para não deixar escapar, para não ficar muito longe, essa canção que eu cantei, Poder da Fé, sim, é uma composição do Guto Alexandre. Ele foi back vocal do Amado Batista por muitos anos, mais de 20 anos. Sei. Hoje é forma uma dupla lá em Serra do Canedo. Mas é assim, eu não sei como é que tá a vida, que não tá se falando mais, né? Tive até uma brincadeira com o meu maestro, Nelton John. Ele me deu, eu fui conhecer ele em Nova Fátima, né? Eu tava lá paisando, né? E ele era o cantor oficial, na noite lá.
E o meu primo era o pregador. Aí ele estava lá paisando lá no Senador Canedo. Ele falou, vambora ali, mas eu falei, não, eu estou paisando, estou de bermuda, não tem jeito. Ele arrumou um paletó, uma calça, um telecalço, e nós fomos para lá. Aí chegou lá, ele me ouviu cantando, falou, rapaz, a tua voz, ela é muito semelhante com a do Leonardo, até para apresentar, né? Eu até brinquei com ele, falei, a diferença é mais do Leonardo, até fala no meu programa, né? É. A diferença é, mas ele é só os boletos tá, do mês, ele tem muito para pagar, não tem nada, né? E essa canção, o Poder da Fé, que nós acabamos de adorar, uhum, aqui no teu programa da Lida Lenda, que é sucesso, líder de audiência, não poderia deixar de falar do meu irmãozinho, o Guto Alexandre, beijo do seu coração. Isso. Agora, então, você não vai embora sem cantar mais uma, né? Claro. Né, Darlene? Verdade. Tá. Então vamos cantar ela. Essa canção que eu vou adorar, Deus chama assim, é Homem de Deus, uma composição do Ricardo Ferreira. Beijão pra você, do seu coração, Ricardo. Vamos consideração junto. Final de você e nós... O nosso telefone? 62981-61-0502. Repetir. 62981-61-0502. Eu sei que vai estar passando aqui. E na rede social? Rede social, Vilmar McLaren Oficial. Pronto, olha. Muito obrigado pela tua visita em nosso programa. E nós vamos aproveitar você mais vezes, se Deus quiser. Essa é a primeira de muitas. Né? Alô, meu irmão. E volto sempre ao programa da Lida, já com as portas abertas, tá bom? Você entendeu? Eu que agradeço. Muito obrigado. Viu? Vamos nessa. Mais uma vez, nosso querido e amado Vilmar McLaren. Homem de Deus. Sucesso. Eu quero te falar o que é homem de Deus. Quando abre a sua boca, ninguém pode duvidar. Sua palavra é poderosa, pois vem lá dos altos céus. Tem os olhos na palavra, está nas mãos de Jeová. Elias o profeta, compromissado com Deus. Se ele profetizasse, o povo via acontecer. Nós estamos precisando de homem nas mãos de Deus, pra falar e acontecer os milagres lá do céu. Profetiza varão, profetiza criança e também ancião. Abra sua boca e fala a verdade aos corações. Se aqui um edifica, o outro exorta e é Deus que conforta. Pois falar por ele não se pode ter a vida torta. Desce fogo, Jeová! Isso é só pra quem tem compromisso com Deus! Tenho visto muitos profetas jogando na loteria, querendo ver algo acontecer, tendo suas vidas vazias. É preciso compromisso pra poder profetizar algo que vem lá do alto do trono de Jeová. Profetiza varão, profetiza criança e também ancião. Abra sua boca e fala a verdade aos corações. Se aqui um edifica, o outro exorta e a Deus que conforta. Pois falar por ele não se pode ter a vida torta. Profetiza varão, profetiza criança e também ancião. Abra sua boca e fala a verdade aos corações. Se aqui um edifica, o outro exorta e é Deus que conforta. Pois falar por ele não se pode ter a vida torta. Pra falar por ele não se pode ter a vida torta. Pra falar por ele não se pode ter a vida torta. É compromisso. Casarão Goiano. Empório, lanchonete e restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário, enorme.
nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. THD retífica em motores diesel, etanol e gasolina. Especializada em máquinas pesadas e leves, além de injeção eletrônica e toda a linha diesel. Profissionais treinados com muitos anos de experiência, além de assistência 24 horas. THD retífica em motores. Avenida Consolação 2348, Vila Santa Rita. Fones 62 3287 8336 e 3920 1830. Sanduicheria Ponto do Sabor. Sanduíches, cremes, porções de batatas, frango, almoço executivo, além da entrega mais rápida da cidade. Fone 62-3247-6844. Sanduicheria Ponto do Sabor. Avenida dos Alpes, número 1150, Setor União. Instagram, arroba Sanduicheria Ponto do Sabor. Não importa a marca ou o modelo do seu carrão, a Mercado Importes tem o maior estoque de peças e acessórios originais importadas. E o melhor, tudo pelo menor preço e as melhores condições. Mercado Importes, Avenida das Bandeiras, Vila Mauá. Estou aqui em uma das lojas Supermercados Três Amores, no setor Condomínio das Esmeraldas, Goiânia. Uma loja completa em açougue, hortifruti e padaria. Nós também temos a segunda unidade no setor Parque Trindade 1, em Aparecida de Goiânia. Venha vocês conhecer as nossas lojas. Supermercado Três Amores, esse sim, certeza de boas compras. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, Setor Garavelo. Fone 3288-1035. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Há mais de 10 anos no mercado imobiliário, com uma equipe preparada e à sua disposição para adquirir e alugar. Assessorias, avaliações e regularização documental. Fone 62-3289-8000. Avenida César Lattes, 434, Novo Horizonte, em Goiânia. Imobiliária Evandro Marques. Mauricar, mecânica em geral, seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros, total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia, telefone 629-9623-1710. Mauricar. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai. Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa. É isso aí, Darlin. Rapidinho, né, Darlin? Foi, realmente. É um coixinho de mosquito, né? Deste fim. Ô, Darlin, então, vamos mandar um grande abraço para todos da Mercado Imports. Sim. Boa Morada, beleza. Rede de Postos Tropical, Ponto do Sabor Sanduicheria, Casarão Goiano da 060, Trevo de Linda Vista, né? Beleza. Um abraço também a todos os nossos queridos amigos de Três Amores Supermercados, certo. PHD Retífica, Mauricar e Evandro Marques. Imobiliária. E nós agradecemos muito a sua audiência, muito obrigado. Obrigado pelo teu carinho. Nós vamos embora, mas vamos cantando, claro, né?
E no próximo programa vamos tentar fazer melhor para você. Semana abençoada, com muita sorte, saúde, muito vigor para você e toda a sua família. Ainda vamos embora, né, Daniel? Vamos nessa. E que Deus abençoe vocês daí e a nós daqui. Fim de festa! É fim de festa, eu já vou embora. É muito triste a hora da partida. Deixo um abraço aos meus amigos. Levo saudade da minha querida. Tá amanhecendo, o sol já vem saindo. Pego meu carro e logo vou no pé. Só peço a Deus que não demore muito. Quero voltar aqui se Deus quiser. Só peço a Deus que não demore muito. Quero voltar aqui se Deus quiser. Deixo um abraço aos meus amigos. Levo saudade da minha querida. Tá amanhecendo, o sol já vem.